Rapaz, o cinegrafista acabou de cair, hein? Aí, Marrom, trator esteira. De Tobato agora. O Bordoega vai dar corda na moto. Não é Bordoega, hein? Aê! Troço bom é outra coisa. O Joninho tá fazendo um sarapatê lá embaixo, lá que eu vou lá pra você. Cortelinha. Espera essa máquina aí. Corta o acelerador, hein? Oi! Oi! Ah, veio o Thiago, hein? Detezona do roi do dia, hein? Vamos ver se vai fazer bonito. Ó, detezona cortando a alta. Opa, ó! Segura, Bodra! Ó, detezona chega chora, moçada! Cansativo, hein, moçada?